الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, qual é o objetivo da riqueza? Vocês sabem, meus queridos e amados irmãos, o homem está perante a riqueza em duas partes. Ou ele é mutraf, aquele que Allah subhanahu wa ta'ala o concede tanta riqueza e mesmo assim ele condena Allah, combate a palavra de Allah, vai contra os ensinamentos de Allah. E existe por outro lado o crente rico. O crente rico é aquele, seja a pessoa dele e a riqueza dele está na serventia de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, meus queridos e amados irmãos, por que que Allah subhanahu wa ta'ala enviou a riqueza? Se os muçulmanos soubessem qual é o objetivo pelo qual Allah subhanahu wa ta'ala enviou a riqueza para o mundo, provavelmente muitos muçulmanos teriam tomado a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala e teriam feito a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala como a sua inspiração na riqueza. Meus queridos e amados irmãos, o hadith que eu vou vos falar, alhamdulillah, é um hadith de uma corrente autêntica. Sheikh Albani, rahmahullah ta'ala, esse hadith ele classificou o hadith de corrente autêntica e hadith é de Abu Waqid al-Laysi, em que ele disse: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yaqulu Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna anzalna al-mala, nós enviamos a riqueza para o mundo. Para quê? Inna anzalna al-mala, nós enviamos a riqueza para o mundo. Li'ikami salah wa ita'i zakah, para que praticassem o salah e cumprissem com o zakah. Vou repetir: Inna anzalna al-mala, Allah é que está a dizer, eu enviei a riqueza no mundo. Para quê? Para um se orgulhar, se sentir superior ao outro, para classificarmos o nível social das pessoas. E Allah subhanahu wa ta'ala nos levou para aquilo que é a essência do ser humano. Inna anzalna al-mala, nós enviamos a riqueza, li'ikami salah, para se cumprir com o salah. É como se Allah subhanahu wa ta'ala estivesse nos a dizer, a mesma riqueza que vos faz vocês movimentarem-se de manhã, tarde e à noite, a mesma riqueza que vos faz vocês perderem o salat, a mesma riqueza que vos faz vocês se distanciarem da mesquita, é a mesma pelo qual nós estabelecemos as mesquitas na terra. As mesquitas foram estabelecidas para o cumprimento do salat. Inna anzalna al-mala, certamente que nós enviamos essa riqueza para o mundo, li'iqami salah, para vocês cumprirem com o salah, o princípio do salah, o espírito do salah, em que os muçulmanos de todas as formas que você conhece de muçulmanos se unem num único propósito, se unem com uma única voz, somente a voz de Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah mostra à humanidade que o mundo e tudo que tem não atrapalha a esses que estão aí a exaltar Allah, diferentes no seu estatuto, diferentes como eles são, mas estão todos eles juntos no cumprimento do salah. Iremos falar do salah. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele disse: Walau kana li bin Adam, saibam que o ser humano tivesse wadin, um vale de dinheiro, vale, quer dizer, uma fonte que lhe dá dinheiro, que lhe dá riqueza, la ahabba an yakuna lahu thali, ya ahabba an yakuna lahu sani, ele teria amado ter o segundo vale, outra fonte que lhe daria riqueza. Walau kana lahu wadiyani, se ele tivesse duas fontes só de riqueza, que não acabam, a riqueza brota de lá, de manhã, tarde e à noite. La habba an yakuna, se ele tivesse duas, teria desejado ter três. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Wala yamla'u jawfu bin Adam
ser humano não irá saciar o seu estômago illa bitturab, senão com a areia do seu túmulo, da sua sepultura. Quando for enterrado, a única coisa que vai encher no seu estômago até você dizer Allah, chega, já não quero mais, é areia. Que as pessoas vão te enterrar e isso vai ficar cheio no teu estômago até no dia de Qiyama. Isso você irá saciar. A única coisa que sacia a ganância do ser humano, qabr, é o túmulo, é a sepultura. Onde você será enterrado e aí onde você vai saciar, dizer, já estou saciado, já não quero mais, alhamdulillah. Thumma yatubu Allah. De seguida, Allah irá perdoar mantaba, aquele que for pedindo perdão a Allah. Salat é a primeira coisa pelo qual a riqueza foi instituída. Primeira coisa pelo qual a riqueza existe, o salat. Este salat que a gente pratica, escutar bem. Companheiros de Rasulullah, vocês conhecem Abdullah ibn Amr ibn As, homem que disse para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disse, o mensageiro de Allah, a minha riqueza e a minha pessoa estamos na serventia do Islã. A minha riqueza, a minha pessoa, somente estamos para servir do Islã e não nos servir, tirar proveitos daquilo que é o Islã, mas nós servirmos o Islã. Companheiro de Rasulullah, Adi ibn Hatim era um homem antes cristão, viveu 20 anos no cristianismo. E ele disse, não conheço alguém que mais odiava Muhammad do que eu. Adi ibn Hatim al-Ta'i era um homem de estatuto elevado, era um homem de grau na sua comunidade al-Ta'i, era um homem respeitado, em outras palavras moçambicanas, rico. Quando ele abraçou o Islã, ele disse, Ma dakhala alayya waqtu salah, jamais chegou a hora de salah, illa wa ana mushtaqun alayha, sem que eu estivesse com ansiedade de encontrar com salah. Meu objetivo, quando passava um salat para outro, o salat que viesse encontrava-me com vontade de encontrar-se com outro salat. Era minha vontade. Escutai este hadith. Hadith, alhamdulillah, foi narrado por Imam al-Nasai no seu Sunan. Foi narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal no seu Musnad. Sheikh al-Albani, rahmahullah, hadith de corrente autêntica, alhamdulillah. Esse hadith é de Ubadat ibn Samit. Ubadat ibn Samit disse, Sami'tu Rasul Allah, escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dizer, disse o que? Inna Allah, saiba Allah, 5 salatun, 5 orações diárias, katabahunna Allahu ala al-ibad. Allah tornou obrigatório para os seus servos 5 salates diários. Katabahunna Allahu ala al-ibad. Allah tornou obrigatório para seus servos cumprirem com 5 salat. Começa a escutar. Faman jaa bihinna. Aquele que vier morrer, encontrar-se comigo. Faman jaa bihinna. Aquele que ir se encontrar com Allah depois da sua morte. Aquele que sabe que vai encontrar-se com Allah, faman jaa bihinna, aquele que me trazer o salat, wa lam yudayyi'u minhunna shay, sem ter abandonado nada no salat, istighfafan bihaqqihinna, achando que algo no salat não tem importância. Ou cumprir o salat no seu tempo não tem importância. Istighfaf é você não dar aquilo que é o verdadeiro valor da coisa. Aquele que morrer sem ter abandonado algo no salat, por não dar a sua importância. Dizer, oh, isto aqui não vou fazer porque não é importante. Kana lahu, saiba que se esse morrer assim, dessa forma, respeitando o salat no seu cumprimento, aquilo que é o seu princípio, tem que aprender com o salat. Aquilo, o salat não é só isto que estamos a fazer, tem uma informação muito importante, as pessoas não estão a ver. Salat tem uma mensagem para o mundo, tem uma mensagem para nós. E aquele que morrer assim, Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer, kana lahu, ele temperante inda Allah, temperante Allah ahadun, um pacto, um compromisso, uma promessa de Allah em yadkhulahu al-jannah. Você há de entrar no Jannah.
compromisso de Allah, o pacto de Allah. Walam, wa man lam ya'ti bihinna. E aquele que não vir com o salat, aquele que não me trazer o salat, chegar a morrer sem trazer-me o salat, falaysa lahu inda Allah ahadun. Ele não tem nenhum compromisso comigo de me meter no Jannah. Inshallah, se Allah quiser, adhaba, Allah vai lhe castigar. Inshallah, ghafara lahu. Se quiser, Allah perdoa ele. As pessoas dividiram-se. Wa man lam ya'ti bihinna, aquele que não vier com o salat. Aqui as pessoas estão a dizer, não praticar o salat, vir morrer assim. Os outros disseram, não. Não é não praticar o salat, mas é praticar o salat mal. Não é aquele que não faz o salat, é aquele que pratica o salat mal. Atrasa horas, ora não faz bem rucu, despacha. Esse aí que está-se a falar. Não aquele que está em casa, que não faz salat, não. Aquele que morrer com os salates todo feito mal, é esse que está-se a falar. Laysa lahu, não tem perante Allah o que? Promessa de Allah de lhe meter onde? No Jannah. Se quiser Allah, aceita o salat dele mal. Se quiser Allah, perdoa ele ou castiga ele pelo salat mal. Por quê? Escuta esse hadith, muito importante. Hadith de Sayyidina Abdullah, Abu Abdullah al-Ash'ari. Esse hadith, Sheikh Albani narrou no Sahih al-Targhib. É um hadith autêntico. سيدنا أبو عبد الله الأشعري ديسيش كتاربه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بأصحابه شكتاربه ومسجير رضي الله في الصلاة برانتو الشوش كمبانير ترجيو ورسو ثم جلس في طائفة منهم يلي فوي سنتارسي كون غروب دو الشوش كمبانير سنتو لا كونيلي كونفرسار فدخل رجل entrou um homem, faqama yusalli, e ele estava a fazer o salat. Esse homem, muito aventureiro, ou não faria? O medo de ser corrigido. Entenderam como é difícil? Companheiros de Rasulullah está assistindo, Rasulullah está assistindo. Imagina lá hoje você, com o teu salat, ser assistido pelo mensageiro de Allah. Escutar bem essa passagem. Fadakhala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, enquanto estava sentado, entrou um homem, faqama yusalli, começou a fazer o salat. Faqala Rasulullah, disse o mensageiro de Allah, esse homem quando está a fazer o salat, está a fazer mal. Sijida, está a fazer mal o ruku, está a fazer mal. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, atarawna hadha, vocês estão a assistir isso? Man mata ala hadha, aquele que morrer a fazer mal assim, mata ala ghayri millati Muhammad, morre sem estar no meu credo. Veja a responsabilidade que você tem com o teu salat. Aquele era companheiro de Rasulullah, fez mal. Imagina lá hoje, você hoje aqui em Moçambique, com o teu salat, a responsabilidade que você tem de não fazer como o mensageiro de Allah te ensinou, te disse, ah, eu vou pôr aqui, eu faço assim. Não faça isso. Faça o salat como Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fazia. Sifatu salat Rasulullah, característica do salat do mensageiro de Allah. Aquele que não fazer o seu salat como o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez, ele disse, mata ala ghayri millati Rasulullah, há de morrer sem estar no meu credo. Cuidado com o salat que se faz hoje de qualquer maneira. Cuidado, tem hadith autêntico que diz que Rasulullah fazia assim, faça. Não tem hadith onde levantava as mãos, onde não levantava, não faça. Levanta as mãos como Rasulullah levantava. Faça como Rasulullah fazia. Não como você viu um maulana, um mufti, um sheikh a fazer, não. Faça como Rasulullah fazia. Senão é o quê? O que é que vai ser? Vai estar como? Por isso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam está-nos a dizer nós, aquele que comparecer dessa forma, assim, um dia, no dia de Qiyama, perante Allah, se quiser Allah faz o quê? Se quiser Allah faz o quê? Perdoa ele, se quiser Allah faz o quê? Castiga ele. Não aquele que está em casa que não faz salat, ouvir o hadith e dizer, não, eu só faço jejum. Atenção, você que só faz jejum no Ramadan.
cuidado. Atenção, você também que só faz zakat e hajj e outras coisas, não faz salat, cuidado. Salat é a essência de tudo. Aquele que morrer sem salat, essa é a pior desgraça que a pessoa encontra. O salat todo está onde? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, escutar bem o hadith. Allah subhanahu, inna Allah la yanduru ila salat al-abid. Allah não observa o salat de um servo. Lá eu queimo fiha, que não se há, não há perfeição nesse salat. Lá eu queimo fiha, sulbahu baina ruku wa sujud. Não existe perfeição quando se faz o ruku e quando se faz o sijida. Cuidado você quando estiver a fazer sijida, como você fica? Fica corcunda? Como é que você fica? Fica como camelo? Como você fica? Quando você está no sijida, como é que você fica? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ordenou para você fazer sijida em 7 lugares. Quantos lugares? 7 lugares. De onde primeiro? Aqui, as palmas das mãos, depois os joelhos e os pés lá. Isso tudo tem que estar em conformidade. E a tua coluna tem que estar em conformidade no sijda assim como no rukô. Porque Abdullah, filho de Umar, hadith alhamdulillah também é autêntico. Abdullah, filho de Umar, viu um homem a fazer o salati e prolongava o ficar em pé. E ele perguntou, Abdullah, filho de Umar, hal ta'arifuna man ya'rifu hadha? Alguém conhece esse homem que está a fazer a salata sem prolongar? Outras pessoas disseram, eu conheço. Seguidinho, Abdullah disse, se eu o conhecesse, teria lhe dito para ter mais prolongação, prolongar mais quando tiver ruku e no sijida. Por quê? Fa inni sami'tu Rasulallah. Essa passagem de Imam Ibn Hibban e Sheikh Albani, alhamdulillah, também considerou autêntico. E esta parte, Sayyidina Abdullah diz, sami'tu Rasulallah, está no silsilat sahih de Sheikh Albani, rahmahullahu ta'ala. Sami'tu Rasulallah, escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqul, inna al-'abida إذا كان يصلي سيسر قرار para fazer الصلاه فأتي بذنوبه كلها trazer em todos os pecados dele, faudi ala ra'sihi, juntar os pecados deles na sua cabeça, wama baina atay, e entre os, quer dizer, opor em todos os pecados na sua costa ou na sua cabeça. بروفيت صلى الله عليه وسلم استجر فكلما سجد فكلما ركع وسجد cada vez que ele for a fazer o sijida e o ruku la saqata minhu, pecados dele todos teriam caído no ruku e no sijida. Se você não consegue tirar pecado no ruku e no sijida, onde você vai tirar? Onde você vai tirar? Este é o objetivo da tua o quê? Da tua o quê? Da tua riqueza. Não é para correr aqui, tudo vou ganhar taco, tudo vou fazer salata, senão essa riqueza que você está a correr começa de onde? Começa do teu salate e depois vai dar o quê? Amanhã falaremos do zakat, inshallah. Assalamu alaikum.